Olá, gente amiga, sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso momento devocional para este dia, nesta sexta-feira. Vamos encerrando esta primeira semana após o nosso retorno, né? Então, estamos lá no capítulo 29 de Jó, hoje os versículos 7 a 10, onde diz: Naquele tempo eu ia até a porta da cidade e tomava meu lugar entre os líderes. Os jovens abriam caminho ao me ver, e até os idosos se punham em pé. As autoridades se calavam e colocavam a mão sobre a boca. Os mais altos oficiais da cidade faziam silêncio e refreavam a língua em sinal de respeito. Respeito é uma palavra, né, que está muito em voga nos últimos tempos. Todo mundo quer respeito, mas nem todo mundo quer ter respeito. Até aqueles que querem que os outros tenham respeito para si. A situação de Jó, como todos nós sabemos, era extremamente humilhante. E aqui, ontem, nós vimos, ele estava com saudades do tempo que a vida dele estava, vamos dizer assim, numa boa. Mas agora ele começa a lembrar que naquele tempo ele não tinha só a família, não tinha só bens materiais, dinheiro, mas ele tinha respeito. E aí que vem essa concepção humana de que certas pessoas merecem mais respeito do que outras. Ou seja, quando Jó estava num alto nível social, ele tinha respeito. As autoridades, os jovens, até os mais velhos, né, se calavam para ouvi-lo. Mas a partir do momento que a vida dele deu uma guinada para pior, as pessoas perderam o respeito para Jó. Aí vem o detalhe, né? Respeito a gente tem em qualquer situação. Não são bens materiais que nos dão um patamar de respeito. Ou não deveria ser. Pelo contrário, né? Deveria ser aquilo que somos. Quem somos é o ser ao invés do ter. E Jó estava sentido, porque agora que era o momento que aqueles lá atrás o admiravam, tinham respeito, é bem provável que nem perto dele vinham. Como se ele já tivesse morrido, deixado a sua existência. Respeito é importante, todos nós queremos. E todos nós devemos o respeito aos outros também. Não por causa de uma posição social, uma qualificação financeira, até mesmo intelectual, mas respeito por a outra pessoa ser também uma pessoa objeto do amor de Deus. Todos são amados por Deus. Então o respeito vem nesta consideração. E quem não está numa situação boa, além do respeito, merece a solidariedade material, na medida do necessário, né? Física, na medida das necessidades, espiritual, quando os vales da sombra da morte se assolam, e, além de tudo, né? A questão emocional, o estar perto, estar ao lado, isso com certeza é um ótimo remédio. Convido para orarmos. Senhor Deus e Pai, lembramos como é bom ter respeito, ser respeitado, respeitada. Como é bom quando os outros nos ouvem, nos escutam, procuram entender nossos pensamentos e atitudes. A mesma situação nós devemos para com os outros. Ajuda-nos, Senhor, no caminho da fé, a respeitar. Talvez as pessoas não entendam num primeiro momento a nossa atitude, mas sabemos, Pai, que assim é da Tua vontade. E ela vai nos ajudar a crescer. É o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Então, gente amiga, logo mais temos um jogo, né, na Copa do Mundo do Brasil e Croácia, né, se não me falha a memória. E estaremos lá todos nós, né,
torcendo, afinal de contas, para mim, pelo menos, o futebol se torna importante quando tem Copa do Mundo, ou seja, de 4 em 4 anos. Fim de semana também batendo as portas, desejo a todos vocês um abençoado fim de semana e convido para segunda-feira estarmos aqui juntos novamente. Um grande abraço, fiquem bem, fiquem com Deus. Até lá. Tchau, tchau.